Saudações aí aos Red Bangers, a toda essa legião fudida. Quero ver vocês energizando esse momento nos Storms, que é o lançamento, depois de duas décadas, nosso primeiro registro oficial. É muito importante pra gente, pra aqueles que acreditam no metal, né, de verdade, naquilo que é verdadeiro. Valeu? Então vamos devastar agora, porra! A primeira música, Chemical Death, segundo The Rape, e agora a nova fase das Stormz, Devastation! Agora, devastem! A gente quer ouvir todo mundo cantando com a gente, né? Facinho, facinho. We'll be right back.
que fazer uma roda aí, que o show tá terminando, hein? E queria aproveitar esse rápido momento pra dizer que tem aí o Infested Blood depois e Perdition! Dangerous Minds, a música da nova fase do Storm. Vocês estão fazendo parte agora com a gente disso aí. We'll be right back.
o nosso EP aí. E tá ali com o Alcides Burger ali na banca. Camisa também do Storms aí. Quem quiser curtir o som e dar uma força, chega junto. Que é the beginning of the end, o início do fim. E vai ser agora. Vocês. Tá pra fuder. The beginning of the end. Queria agradecer a todas as,
os grupos, bandas que já dividimos os palcos, todos os fanzines, pela divulgação do metal, a todos os Red Beijos que estão aí firme também, presente nos eventos. E é um agradecimento nosso direto aqui. Tem vários amigos aqui, pessoas das antigas, novas, e pra gente é uma honra estar tocando pra vocês, certo? E assim a gente se despede. Valeu! Quem quiser entrar lá no Facebook, Metal Caruaru, tá? A gente tem mais de 1.200 pessoas lá, tá? Vamos interagir, vamos mostrar a banda, vamos brincar, tirar onda, rir na cara dos fracassados, por aí vai. A gente vai mandar um cover pra encerrar, tá bom? Pode ser? Acho que é de uma banda que ninguém conhece.